E aí pessoal, beleza? Eu vou falar um pouquinho sobre bruxismo hoje para você. Por que eu estou falando sobre bruxismo? Porque a maioria dos casos que nós estamos aqui encontrando na clínica são pessoas com bruxismo. O que é bruxismo? Bruxismo é o ranger dos dentes. Então pessoas muito ansiosas, pessoas que são muito aceleradas, elas acabam descontando nos dentes, rangendo os dentes. E geralmente isso é algo inconsciente, que geralmente faz à noite quando está dormindo. E o que fazer com isso? Hoje nós temos tratamentos modernos aqui na nossa clínica, na Clínica Clearon, que vai realmente ao encontro desse problema muito grave que 80% das pessoas têm. Hoje nós fazemos tratamentos com placas mio-relaxantes e em casos graves em que o paciente desgasta muito os dentes, nós conseguimos fazer uma reabilitação na boca do paciente, restaurando a altura dos dentes e a estética que ele precisa. Bom, vale a pena você conferir aqui na nossa clínica. Você que tem dor de cabeça, você que às vezes tem estralos na articulação, tudo isso pode ser característica do bruxismo e também dos desgastes excessivos nos dentes. Nos procure que nós temos a solução para você. Valeu, pessoal!